favor, você que crê e diz, olha, eu creio que se eu sacrificar o meu sonho, ele vai se realizar. Então saia do seu Deus, sobe aqui no altar, eu não vou participar, mas o Senhor conhece o meu coração. Deus de Abraão, Está tudo muito difícil. Isso, você que crê. Vai sair, filho? Vou dar um rolê por aí. Vê se não demora a chegar. Você sabe que eu fico preocupada, né? Pô, mãe, já tô bem grandinho aí. Então vê se não faz nenhuma besteira, meu filho. Eu ando tão preocupada com você. E essas suas amizades não me agradam nem um pouco. Mãe, eu sei cuidar da minha vida. Filho, você tirou algum dinheiro da minha carteira? Quando? Você tá me chamando de ladrão agora? Não, eu não falei isso. Ah, então tchau. Tchau. Ele é maluco. Vai com Deus. Alô? Oi, Nazaré, Jussara. Oi, Ju, como você está, amiga? Senti sua falta na igreja. Liguei pra saber se tá tudo bem. Tá. Mas é que eu estava assim, meio cansada, eu resolvi ficar em casa para descansar. Ah, tá. E aí, vai participar da Fogueira Santa? Ah, eu acho que não, Ju. Se você soubesse como é que está a minha situação aqui em casa... O meu filho, você já sabe. Eu estou pedindo a Deus para que eu liberte das drogas. Eu não aguento mais tanto sofrimento. Amiga, mais uma razão para você participar da Fogueira Santa. Vale a pena sacrificar. Ah, Ju, a minha vida já está tão sacrificada. Eu acho que eu só vou na igreja depois da Fogueira Santa. Que isso, Nazaré? Você não precisa deixar de ir na igreja só por causa da Fogueira Santa. Mas eu vou me sentir constrangida, né, de não participar. Você não é obrigada a participar, amiga. Tudo é uma questão de fé. Eu, como sua amiga, gostaria muito que você participasse. Mas não deixe de ir por isso. Tá bom. Você tem razão. Então tá, fica com Deus. Tchau. Você também, amiga. Obrigada, hein? Tchau. Alô? Sim, é ela mesma. O quê? Ai, em que delegacia ele está, moço? Pelo amor de Deus, me diz! Ah, dona Nazaré, para livrar o seu filho do flagrante, eu preciso de 5.000 reais. E mesmo assim, não vou garantir nada para a senhora, não. Vai depender muito do delegado. Mas, doutor Santana, eu não tenho essa quantia. Me ajuda, por favor. Dona Nazaré, vai ser muito difícil. Eu só posso com dinheiro em mãos. Para livrar um filho da cadeia, vale qualquer sacrifício. Olha, Gisele, se não fosse por uma extrema necessidade, eu não venderia minhas joias. Não sabe o sacrifício que eu estou fazendo para pagar esse advogado. Qual é? Vai ficar no meu pé agora? Filho, pelo amor de Deus, larga esse vício! Você vai acabar se matando e a mim também! Mãe, tu quer saber de uma coisa? Da minha vida cuido eu! Você fala assim agora, mas quando você tá encrencado, sou eu que vou lá te dar socorro! Ah, é? Então tu quer saber de uma coisa? Na próxima vez tu me deixa lá! Me deixa lá! Filho! Filho! Volta aqui, filho! Filho! Alô? Sim, é ela mesma. O quê? Ah, meu Deus. Outra vez, não.
rogaram a praga em mim, Jussara. Eu estou me desfazendo de tudo que eu tenho para tirar meu filho da cadeia. Ah, amiga, viu o que aconteceu? Você achou que sacrificar na fogueira santa era extremamente difícil. Eu tenho certeza que se você sacrificasse a Deus, Ele libertaria seu filho das drogas e da cadeia. O mal está fazendo você sacrificar tudo que tem. Só que não tem retorno. Vê seu filho preso outra vez. Para situações extremas, Nazaré, decisões extremas, para quem quer um resultado que aos olhos do mundo parece impossível, vale a pena sacrificar a Deus. Porque ao contrário do que está acontecendo com você, Ele vai te dar paz e o resultado que você está procurando.